Fala galera, eu sou o Playdark e esse aqui é mais um vídeo. Bom galera, hoje eu tô trazendo aqui um vídeo da nova série aqui do canal que vai ser Vila Minecraft. E todo mundo praticamente, eu não vi ninguém que pediu pra não fazer, pediu pra fazer um vídeo da do um vídeo não, pra criar uma série sobre o mod Millionaire. E cá estou eu fazendo o vídeo. Bom, eu acabei de criar um mundo, eu juro, acabei mesmo. Quando vi, eu nasci exatamente aqui. E eu tô apertando F sem parar, tá bom, parei. E eu já percebi que eu já nasci no meio de uma vila. E vamos começar aí a explorar. O áudio só vai estar saindo por um lado, que eu ainda não recebi, não resolvi o problema. Mas eu espero que dê pra vocês. Ver o vídeo tranquilamente e tal, mas já já eu acabei de gravar um vídeo do Survival Craft com o Gabriel, talvez ele poste hoje, não sei. E então o que eu tô querendo falar aqui é que tá mais perto do que nunca de chegar meu computador novo, e quando chegar esse problema vai ser resolvido por completo. Então é isso aí, é só aguardar, hein, galera. Beleza, aqui apertando V. Tem uma vila bem pertinho daqui, mas eu acho que é essa vila aqui, ó. Pronto, é essa mesmo. A 3 metros. Seis, ah, já passei já. 6, 6. Bom, enfim, é aqui a vila. Vamos ver aqui. Eu chego aqui, ó, a mulher tá precisando de cobblestone e wood planks. Então vamos começar aqui. Tem muitos tipos de coisas aqui que eles podem construir pra mim e tal. Ah, tá. E essa daqui é a minha nova skin. Pra combinar com. Eu não sei se eu já mostrei, acho que já. Pra combinar com o background. Que quem fez foi o Thiago Feliz, como eu já falei no outro vídeo. Se quiser, é o canal dele. É só aí, Thiago Feliz BR. Procurar no YouTube. Ou você vê aí na descrição. Provavelmente eu tô botando agora aí o canal. Aí na tela ou embaixo na descrição. E é isso. Bom, vamos começar. Já comecei aqui já. Já peguei já umas coisas. E parece que essa vila é um pouco diferente. É uma vila. Uma vila. Não sei explicar, mas é uma vila. Talvez seja aquelas vilas incas. Ou algo do tipo. Parece, se eu não me engano, tem inca sim. E eu. Se eu não me engano. Eu tô com o Too Many Items instalado. Acabei de perceber isso. Porque eu acabei. Ah, outra coisa que eu queria falar é que eu acabei de fazer o Dr. Wick, é um novo recomeço. Ou é um novo começo? Eu não tô lembrado. Mas eu só vou botar ele pra vocês fazerem o download e testarem o mapa. Ou jogarem, tanto faz. Só quando eu chegar a 750 inscritos. Que vai ser o. Vai ser. A comemoração vai ser essa. E aqui vamos já vender para a mulherzinha aqui já. Deixa eu fazer wooden planks. E agora vamos vender aqui. Woods for planks. Ah, não, era para vender só wood, velho. Que pena, velho. Essa vila daqui não é Inca, é Maia, acabei de ver ali. E era para eu ter dado para ela wood, não wooden planks. Ah, cara, e agora? Bom, agora só o que tem a fazer é usar isso aqui pra fazer alguma coisa, né? Não, não preciso disso aqui porque já tem ali. Putz, cara, que merda. Ah, não, eu tenho que ir lá na bagaça lá. Desculpa aí o lag, mas como eu já falei, daqui a pouco chega meu computador novo. Eu tô contando pra chegar meu computador novo ou essa semana ou próxima semana. E quando chegar meu computador novo, eu já comprei o jogo Modern Warfare 3 na pré-compra. Do Nice. Quem quiser me adicionar na Steam, minha Steam é Playdark. E eu recebi o jogo Call of Duty Modern Warfare 1, que seria o Call of Duty 4, como recompensa de ter feito a pré-compra. E então vai ser muito legal quando eu receber meu computador, que eu já vou poder mostrar os dois jogos. E isso vai ser demais, demais. Bom, tem um amigo, não sei se eu posso dizer amigo dele, porque, bom,
É um conhecido, um canal no YouTube, na verdade, um canal não, um cara que faz vídeos pro YouTube e ele tá fazendo um jogo, tá tentando, na verdade, ele vai começar, já começou já a produzir um jogo. O nome do jogo é Projeto Atlantis. É um jogo que parece que me vai ser muito bom. Me parece que vai ser muito bom, na verdade. Porque o jogo é uma mistura de tudo que você pode ver, de acordo com ele, o jogo vai ser uma mistura de FPS com UDK, eu não sei o que quer dizer isso, mas parece que é alguma coisa com Unreal Development Kit, alguma coisa assim, mas eu não sei exatamente o que quer dizer, mas vai ser algo a ver com FPS. Vai ser um jogo, não vai ser estilo sandbox, vai ser um jogo mais ou menos linear assim de FPS e tal. Eu acho que vai ser um jogo bem legal, então tá aí no na descrição também, ou apareceu na tela, eu não sei se eu vou ter saco para editar isso, mas o site do blog, na verdade, o blog. E eu espero que seja bom. Eu vou fazer vídeo, já tirei muitas dúvidas com ele e tal. Tô aguardando bastante aí para esse jogo. Provavelmente ele vai estar assistindo aí, que é o Connor Reviews BR, então um alô aí pra ele. E vamos continuar aqui. Eu tô pegando bastante madeira, desculpa, tá meio sem assunto assim. Meio sem assunto não, né? Que assunto é o que mais tem, mas eu tô falando assim, coisa nada a ver com Millionaire. Então, Millionaire tem muita gente aí, muita gente pediu. Eu não sei por quê. Tanta gente gosta desse mod. Eu não vejo que ele seja tão bom assim. Ele é legal pra caramba. Só que eu vou fazendo aqui, a gente vai fazendo e até onde der, até onde enjoar aí, não tiver mais graça. Porque a gente faz as coisas até quando a gente quer e tal. Vocês sabem, eu tô enrolando pra caramba aqui. Cadê a mulherzinha? Vem cá, mulherzinha. Vai, eu vou vender pra tu aqui, ó. Toma aí essas porcaria toda aí. Toma aí, pronto. Tá feliz agora, tá? Maze? Maze? Que é Maze, cara? Gold Ornament. Olha, eu quero uma cobblestone. Duas. Não, três cobblestone. Isso. Gold Ornament. Uou. É bem bonito isso aí. Beleza, mulherzinha, pode parar de me seguir já, tá? Já. Ah, cara. Ficou do outro lado a crafting table. Vou ter que chamar a coitada de novo. Vai trabalhar, vai. Mulherzinha. Inútil. Faz nada. Beleza, agora eu vou pegar a cobblestone pra tu, beleza? Vou pegar aqui. E a sorte é que eu já comecei na frente de uma coisa, né? Porque seria chato eu ter que ficar procurando. É a parte mais chata desse mod que eu acho, é você ter que ficar procurando as coisas, tá? As coisas não, né? Porque ficar procurando as coisas, você tem que ficar procurando as coisas, porque senão era muito fácil. Não ia ter nem graça, né, o mod. Mas tô falando pra ficar, você tem que ficar procurando a vila, isso enche pra caramba. Essas casinhas tão bem precárias, hein? Putz, meu Deus. Esse povo parece que não sabe fazer casa. Mas eles vão melhorar, que eu dei uns recursos aí pra mulher. A mulher agora tá mais rica. E ó, eles também trabalham, tá? Na própria mina deles. Ainda que sejam bem precários. Olha, você vê que ele trabalha com a picareta de pedra. Então é um negócio de Deus, assim, né? É um negócio mítico. O cara minera na velocidade que a barata faz a fotossíntese. Que é isso que eu falei agora, velho? Sei lá. Também tanto faz, não tô nem aí. Vai lá, cara. Vai cavar. Cavuca aí. Cavuca aí, que é o melhor que tu faz. Ué, mano. O que que tu tá fazendo aí, cara? Mine. Realmente você tá minerando bastante, viu, meu amigo? Olha só, ele tá minerando o vento, né? Só se for. Inútil. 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 Tu é muito inútil. Ó, cara, se tu ficar na minha frente, eu vou bater em tu, velho. Eu vou bater em tu. Eu tô falando sério. Ora, merda. Beleza, agora eu já consegui uma boa quantidade aqui. Eu vou lá vender pra mulher. Porque você vendendo, você também ganha umas moedinhas. E aí com essas moedas você compra coisa pra você e tal. E pai e tal, e coisa e tal. O que que esses caras estão fazendo aqui, velho? Ué? Ele adiciona também outra. Ah, tá. Esse é aquele maze, né? Ah, legal. Esse mod é muito legal, cara. Tá bom, agora eu admito que esse mod é realmente bem legal.
Beleza, vamos dar uma corridinha aqui. Deixa eu mudar pra dificuldade normal. Não vou botar na hard. Eu não sei porque não boto na hard, porque não faz muita diferença mesmo. Porque ou a pessoa joga com móvel ou a pessoa joga no modo hard. Se bem que eu não vou ter LAN, não vou ter nada. E isso vai ser chato, com certeza. Mas aí o que que eu vou fazer? Como o que importa é o mod, é o desenvolvimento do mod. Cadê a mulher? Ah, já tá de noite. Então, o que que eu vou fazer? Se vocês me permitirem, vocês dizem aí na descrição se vocês preferem assim ou jogando sem usar hora nenhuma. Mas eu vou, se vocês me permitirem, eu vou usar aqui um cheaterzinho aqui. Vou pegar uma cama que vai melhorar nossa jogabilidade. A gente vai poder descobrir coisas mais rápido em vez de ficar perdendo tempo vendo ovelhinha pra matar a ovelhinha e ficar feliz. Mas vamos lá, dormindo aí. Já tô dormindo já. Vamos ver. Aí, dormi já. Ah, não sei porque eu quebrei a cama, velho, mas tudo bem, tudo bem. A gente revela. A gente releva, revela. Beleza. Mulher, eu vou vender esse bagulho aqui pra tu, tá ligado? Tu quer precisa de quanto? Olha, a tua é fogo mesmo. Vê se mulher. Eu vou te contar. Ó. Tu ainda precisa de muito. Vai trabalhar, carniça. Carniça? Que carniça, cara? Sei lá. Deixa eu comprar um bagulho desse aqui, vai. Parece uma bisnaguita. Pra quem não sabe o que é bisnaguita, procura no Google. Vamos lá, minerar mais. Cavucar, cavucar. Antes, vamos ver aqui com. O que que essa mulher tá fazendo aqui? Vamos ver. Pegando os recursos para casa. Beleza. Beleza. Essas drogadas aí. Desculpa aí, tossindo. Vamos ver. O que que vocês estão fazendo? Descansando. Isso é hora de descansar? Vai trabalhar, vagabundo. Ah, ficar descansando. Onde já se viu? Descansar em cima da plantação. Quer quebrar a plantação? É isso que você quer fazer? Ah, vai trabalhar, vagabundo. Ora, merda. Vamos ver. E você, o que que você tá fazendo? Eu estou. Fica parado. Ah, vou cortar maize. Não sei o que que é maize. Beleza. Good rain, good heaven. É boa chuva, boa plantação. Algo do tipo. Esses caras são corno mesmo. Vai trabalhar. Fica pegando bisnaguita aí. Plantando bisnaguita pra pegar. Você tem que pegar na pedra. Vamos ver. Cadê o cara? Será que ele tá aqui? Tá. Tá cavando nada, esse vagabundo. O que que tu tá fazendo? Mãe, eu tô vendo. Realmente, você está cavando pra caramba, viu, meu amigo? Eu acho que eu afetei aqui o sistema. Deu um erro no engano. Na verdade, falha no engano, mas tudo bem. Beleza. A mulher não vai construir outra coisa, não. Vamos ver se ela construiu já alguma coisa aqui. Deixa eu pegar mais um pouco. Caramba, eu vou falando, eu vou gravando o vídeo, eu vou ficando cada vez mais perto do microfone. E esse microfone, como ele é muito sensível não, ele é bom. Esse microfone, do jeito que ele é, ele grava minha respiração e parece que eu tô cansado, que eu fico. Aí é muito estranho. Mas, tá, vamos ver. Ô mulher, ô mulher. Cadê tu, mulher? Tu tá aí, né? Não, esse aqui é o chefe, tá? Se você clica no botão direito dele, ele diz o que a vila acha de você. Aqui, eu sou um estrangeiro. Ah, vocês não. Ah, eles não gostam da tonalidade da minha pele, né? Quem ia gostar, olha a tonalidade da pele do garoto. Mas tudo bem, a gente releva esse racismo aí, mas tudo bem, né? Vamos ver. Que desgraçado, nem tô construindo ainda. Mas vamos. É pra onde? É. Não diz pra onde é que é, então tudo bem. Fica aí, mulher. Ah não, eu vou vender o bagulho pra tu. Chega aí, meu velho. Aqui? Chega mais, chega mais. Chega mais, senta aqui, bem juntinho de mim. Vamos cá. Olha o pirraia, mano! Olha o pirraia, se liga!
Olha isso, cara. Parece que eu tô. Olha o Pirraia, cara. Putz. Meu Deus do céu. Pirraia é menor que, sei lá, o que, cara. Isso, vaca filha. Não, essa merece morrer. Essa merece morrer. Merece, merece. Essa daí não vai sair viva, não. Vai nada. Eu não vou deixar. Cadê tu? Outra aqui. Ah, desgraça. Aí, morreu. Filha da mãe. Eu podia ter morrido. Desgraçada. Tá achando que é aqui? Tô dizendo. Tá, vamos dar uma minerada aqui. Mas eu acho que por hoje é só. E ele tá me abandonando. Oh my god. Bom, então, é isso aí, galera. É, se você tá gostando aí da série, então você vai clicar aí no gostei e vai adicionar favoritos. Yeah! Porque eu tô mandando, zero. Então, se você quiser, você adiciona aí favoritos, que vai ajudar pra caramba. E se você souber alguma maneira fácil, rápida e prática de eu mudar, de eu ajeitar esse meu microfone, se bem que não é tão preciso, porque já já eu vou mudar pro meu computador bom. Mas o meu real problema é que esse PC é Vista, e Vista é uma verdadeira bosta. Então, é isso aí, galera. Acabei de cair aqui. Obrigado. Tchau, tchau. Falou. Um abraço. Até a próxima. Fui. Até mais. O quê? Blá, blá. Tchau. Fui. Até a próxima, galera. Obrigadão aí. E fui. Não, vou falar fui. Falar tchau. Não, falar tchau. Tá, se vocês tiverem alguma ideia de um final pra mim aí, porque todo mundo tem seu final, tipo, o Monark tem valeu, ah não, o Edu tem o valeu, falou, e aí eu queria um pra mim. E se vocês souberem algum aí legalzinho, vocês me dizem, que aí eu vou adotar para mim esse final feliz. Então é isso. Falou aí, galera. Obrigadão, um abraço. Fui.